20, outros ganham 25, outros ganham 15. Claro que eles estudam, tem uns que estuda de tarde e trabalha só de manhã. Quem trabalha de manhã ganha 15. E quem trabalha o dia todo ganha 25. Quem é que ganha 20? Ganha eu e lá. Quem trabalha o dia todo? Trabalha e ganha, nós trabalha o dia todo. Agora os que não trabalham o dia todo ganha só 15. Ganha